Fala galera, tudo certo? Hoje recebemos uma tracker na nossa ferramenta, um barulho bem chato, eu quero compartilhar com vocês, passa aqui. Essa tracker chegou pra gente em 2024, já passou pela concessionária e não foi conseguido sanar e obviamente chegou até a gente pra gente ser preciso e dar uma olhada no barulho. Vamos para o outro lado. Conseguimos identificar o barulho com a ferramenta, agora a gente sabe a região que dá dando barulho e desmontando a gente consegue ser preciso. Então, quer ser preciso, quer ser assertivo no teu investimento, é a loja Novo Hamburgo, gente, na 1º de março, manda mensagem que a gente te aguarda.